Quarto episódio do Desafio Seca a Barriga. Eu sou Dani Buscarinal, especialista em emagrecimento e redução da barriga das mulheres de forma completamente
natural. Já trabalho há mais de 15 anos com esse tema e já ajudei milhares de mulheres a transformar o seu corpo, a sua vida e a sua barriga. O nosso tema de hoje é falar sobre o biotipo corporal. Você vai entender que muitas vezes você está tão desconectada do seu biotipo e é por esse motivo que você não consegue perder barriga. Você vai virar aquela chave que está travando o seu emagrecimento e dessa vez o seu emagrecimento vai ser desbloqueado. Principalmente se você é aquela mulher que acumula bastante gordurinha na região da barriga. E você vai entender também que não existe biotipo ruim. Existe você não ter conhecimento do seu corpo, isso sim é muito ruim. E mesmo que você já tenha passado dos 30, 35 anos, tem aquele mito de que é muito mais difícil, que as mulheres não conseguem, você vai entender que isso não é verdade e com as ferramentas certas é possível sim você conquistar resultados maravilhosos. Eu sei que tudo isso parece ser bom demais para ser verdade, você já foi contaminada pelo discurso de que é difícil, não tem jeito mesmo. Mas isso não é verdade. Eu quero que você fique comigo até o final desse episódio, porque eu vou te mostrar tanto com os resultados das minhas alunas, como com uma teoria que você logo vai aplicar na prática, que é possível sim transformar o seu corpo, mesmo que você tenha dificuldade de emagrecimento, já tenha tentado de tudo, que a sua barriga esteja te incomodando há muitos anos, que você já tenha tido filho, que você já tem cesariana e já passou dos 30 anos. Tudo isso não importa, desde que você faça o que tem que ser feito do jeitinho certo. E eu te provo isso também com os resultados das nossas alunas. Afinal, são mais de 15 anos de experiência trabalhando justamente com esse tema. Eu estava pesando 86 quilos, estava com alterações de tireoide, colesterol, tomando medicação diária, autoestima mais baixa. E aí eu decidi assinar a plataforma com a intenção de diminuir meu peso, ganhar essa qualidade de vida, saúde. Quando eu assinei, eu comecei a fazer os treinos 5 vezes por semana, com descanso de 2 vezes. Dei alimentação não só a minha, mas da minha casa também, meus filhos, meu esposo. A gente começou a se alimentar com um cardápio baseado no cardápio do exercício em casa. A mudança foi muito grande. No primeiro mês, eu perdi um pouco mais de 6 quilos e aí foi sequência, depois perdi 5. Quando foi no mês de agosto, eu alcancei os 56 quilos, que era o meu objetivo. Eu fui do manequim 44 para o 36, apenas seguindo a plataforma. Hoje eu indico o exercício em casa para todo mundo que me pergunta, porque fez toda a diferença para mim. Você já reparou que tem mulheres que comem muito? Com certeza você tem uma amiga que come muito, só que ela não engorda tanto. E você come menos do que ela e acaba engordando. Certeza que você conhece pessoas assim. Isso não é muito estranho? Então será que o que funciona para uma pessoa vai funcionar para outra, sendo que, obviamente, o metabolismo delas são diferentes? A resposta é que não. Não vai fazendo a mesma coisa todo mundo, que todo mundo terá o mesmo resultado. Porque as pessoas são diferentes. Existem alguns pilares que servem sim para todas. Os pilares iniciais que eu passei para vocês aqui no Desafio Salva a Barriga, que é o equilíbrio hormonal, a drenagem linfática e trabalhar todas as porções do abdômen, esses pilares servem para qualquer mulher e para qualquer biotipo. Mas eu estou falando especificamente de uma estrutura de treino, uma rotina e a alimentação. Isso não pode ser igual para todo mundo, porque isso depende totalmente do seu biotipo. Para você entender um pouco sobre a importância do conhecimento do biotipo corporal, eu vou contar um pouco sobre a minha história e como eu cheguei nesse conhecimento. Como formação de base, eu sou professora de educação física. Fiz primeiro a licenciatura, depois fiz o bacharelado. E na faculdade de educação física, a gente aprende a cuidar de todas as pessoas do mesmo jeito. Não tem diferenciação. Não importa se você é baixa, alta, gorda, magra, se você emagrece rápido, devagar. O protocolo é sempre o mesmo. E eu saí da educação física aplicando exatamente o que eu tinha aprendido lá. O problema é que na prática, isso não dava muito certo. Eu sou uma pessoa muito dedicada, muito esforçada. Fui personal trainer por muitos anos. E claro que algum resultado os meus alunos tinham. Mas na prática ali eu percebi que algumas coisas que eu fazia com um dava uma resposta e outras coisas que eu fazia com outro dava outra resposta. E eu comecei a notar na minha prática que os corpos são bem diferentes. Só pra você ter ideia, comigo mesma foi assim.
Logo que eu comecei a exercício em casa, pra quem não sabe, eu sou criadora da exercício em casa. Começamos com um canal no YouTube, afinal. Aliás, você provavelmente veio através desse canal chegar aqui nesse desafio. Eu comecei compartilhando atividade física em casa. E eu sempre notei, apesar de eu sempre me exercitar, que eu tinha muita dificuldade de ganhar massa muscular. O meu corpo sempre foi mais estreito, mais longo, mais franzino. E ganhar músculo, ganhar coxa, ganhar bumbum, ganhar braço, pra mim sempre foi muito difícil. E eu não entendia porque eu tinha amigas que iam comigo nos treinos e faziam a mesma coisa que eu, e elas tinham excelentes resultados e eu ficava sempre frustrada porque eu não tinha. E aí, a partir desse conhecimento, a partir dessa observação do meu corpo e depois da observação das minhas alunas, eu comecei a notar que tinha algo acontecendo ali. Mas foi só quando eu tive um problema de saúde que não tinha nada a ver com questões estéticas nem de treino, foi que eu descobri um mundo completamente diferente. Em 2017, eu tive um problema de saúde muito sério que eu não conseguia tratar com a medicina convencional. E aí, depois de ter buscado de tudo, eu caí na medicina indiana, uma medicina oriental. Uma forma completamente diferente de tratar o corpo humano. E nessa medicina, eles tratam com recursos naturais. Então, são flores, ervas, plantas, chás, alimentação, estilo de vida, rotina. Essa é a forma que essa medicina tem de tratar o corpo humano. Só que na consulta com essa médica natural, ela fez uma avaliação do meu biotipo e trouxe um diagnóstico. Ela me disse, olha, você tá com desequilíbrio aqui, você tem essa facilidade assim, você tem essa característica assado. E eu falei, meu Deus, você tá me descrevendo inteira. Eu me reconheci completamente naquela descrição que ela me trazia. E eu falei, meu Deus, tá aí. Essa é a diferença. Eu sou diferente de outras mulheres. Nem todas somos iguais. Tá aí a explicação, porque o mesmo treino para todas iguais não tem dado certo. Por que que eu tenho tanta dificuldade de ganhar massa muscular? E aí comecei os tratamentos naturais, o problema de saúde que me levou a conhecer essa medicina foi resolvido. E de lá para cá, de 2017 para cá, tudo mudou. Eu me aprofundei nessa medicina, hoje eu sou formada nessa medicina, eu sou terapeuta Ayurveda. E esse conhecimento transformou completamente o meu trabalho. Eu comecei a entender que os corpos são diferentes, que o mesmo estímulo gera resultados diferentes em corpos diferentes e que as minhas alunas não deveriam ser tratadas todas do mesmo jeito. Foi quando eu comecei a trazer para exercício em casa essa ideia de treinamentos personalizados. Hoje em dia, na internet, se você assina qualquer programa de treinamento, todos eles vão te dar a mesma planilha para que todos sigam. Mas isso não funciona. É muito importante a gente conhecer os objetivos, as características das mulheres que estão querendo ter resultados para que a gente consiga entregar esses resultados. Conhecendo o que a gente chama de biotipo corporal, a gente consegue fazer uma estrutura de treino e de alimentação específica para aquele tipo de corpo e os resultados são extremamente mais rápidos e mais sólidos. Você para de viver efeito sanfona, é um verdadeiro mergulho no autoconhecimento e os resultados são incríveis. Quando eu comecei a aplicar o estilo de alimentação e treino que combinava mais com o meu biotipo, finalmente eu consegui ganhar massa magra. Mas uma coisa também é bem importante dizer, eu entendi que a minha estrutura óssea é mais alongada, mais estreita, mais fina e eu nunca serei uma mulher de um colchão e de um mundão enorme. Eu tenho essa estrutura do meu corpo que ela é mais estreita e ela será sempre assim, mas a gente consegue potencializar de acordo com os conhecimentos que eu adquiri e melhorar e conseguimos sim ganhar massa muscular. O que a gente não consegue é transformar toda essa estrutura. Então, um dos pilares para a tua felicidade, ouça o que eu estou dizendo, é o autoconhecimento. Você conhecer a tua estrutura e trabalhar do jeito certo com ela te traz muita felicidade e contentamento. Primeiro porque é o autoconhecimento, é você se aceitar, você se gostar, você se admirar. E segundo porque os teus resultados melhoram muito. E eu entendi que eu fazia tudo muito errado de acordo com a minha estrutura e era por isso que eu não conseguia resultado. Diferente do que muitos falam, para a minha estrutura corporal, que eu sou uma pessoa com elemento, você já vai entender um pouco sobre isso, elemento ar, eu tenho muita influência do elemento ar, que é leve, que é móvel, que é fluido, que é pouco estruturado.
Eu não tenho muita resistência na hora dos treinos. Eu não aguento uma carga elevada de treino, porque o meu corpo não aguenta isso. Então, se eu me proponho a fazer muito exercício e com muito peso, eu acabo, o que sempre aconteceu, me machuco, me fadigo, queimo minha massa muscular e não tenho resultado. Então, para o meu estilo de corpo, menos é mais. Eu não preciso de muito peso, de muita carga, de muito estresse para o meu corpo para que eu tenha resultado. Se eu faço isso, eu acabo adoecendo. Então, tudo tem a medida certa. É não levar o meu corpo à exaustão. Eu não preciso, eu não posso ter essa exaustão para que eu tenha resultados. Quanto à alimentação, a alimentação que me equilibre. Pessoas com a constituição do elemento ar tendem a ter um intestino um pouco mais ressecado. E provavelmente você ouve que as pessoas com intestino ressecado precisam consumir muitas fibras. Isso é um erro, porque a fibra ela chupa água. Se você já é ressecada, é tudo muito seco, o intestino não está funcionando, não é aumentando fibra, que é puxando água, que vai melhorar. Você tem que aumentar a untuosidade, a oleosidade, para favorecer esse trânsito intestinal. Então, esses conhecimentos são muito diferentes da medicina tradicional que você está acostumada, mas eu te garanto, eles fazem muita diferença. E você vai manter a sua jovialidade e o seu corpo maravilhoso, independente da sua idade. Segundo essa filosofia, essa medicina natural, a nossa jovialidade vai até os 60 anos. Muitas mulheres hoje, aos 30, já estão vivendo como velhas, porque não sabem se cuidar. Então hoje não importa se você tem 40, 50, chega aos seus 60 anos, você consegue ter muita vitalidade e um corpo magro, sim, de acordo com a sua estrutura corporal, desde que você faça o que tem que ser feito de acordo com o seu biotipo. Então, um dos pilares é conhecer a sua estrutura corporal, o seu biotipo, para dar o treino que você precisa e também a dieta que você precisa. E é exatamente isso que fazemos dentro da Exercício em Casa. Assinando hoje o nosso programa, você vai ter acesso ao diagnóstico do seu biotipo corporal. Você vai preencher um formulário, você vai preencher um questionário e vai ter o resultado de qual é o elemento que predomina no seu corpo. Nós temos três tipos de elemento: ar, fogo e terra. E todos eles interferem no nosso corpo. Depende da predominância que você tem uma facilidade ou uma dificuldade. Entender e conhecer isso faz toda a diferença. Quando você entrar para o nosso programa da Exercício em Casa e fizer o seu questionário e preencher o teu formulário, você vai receber uma agenda de treino especializada para você. Você vai receber um guia do seu biotipo. Quais são as melhores práticas para o seu biotipo? Qual é a dieta especial para o seu biotipo? E aplicando essas estratégias, os seus resultados serão incríveis. Você vai finalmente queimar essa gordura que tanto te atrapalha, que te incomoda e que está estocada no seu corpo. Você vai acelerar o teu metabolismo e você finalmente vai aumentar a sua autoestima e vai se sentir muito feliz. Só para você ter uma ideia, se você é uma mulher de elemento terra predominante, você tem metabolismo lento, você tem dificuldade de emagrecer, naturalmente as suas formas são mais arredondadas, então você tem articulações mais arredondadas, você não vê tanta veia no seu corpo, você tem um rosto mais redondinho, você tem lábios mais carnudos, você tem o cabelo mais cheio, você tem a pele mais oleosa. Se você é uma mulher de elemento fogo predominante, provavelmente você tem tendências à acidez, à gastrite, você tem muito calor, você tem uma estrutura muscular mais proeminente. Então, fazer exercícios para você trazem muita massa magra com facilidade. Se você também tem o elemento fogo, você pode até engordar rápido, mas quando você faz uma dieta, você emagrece também rápido. Então, você tá vendo como são diferentes as estruturas corporais? Se você tem o metabolismo lento, você engorda rápido, mas emagrece muito devagar. Você vai se surpreender com esse conhecimento. E eu tenho certeza, é certeza, que você está se alimentando da forma errada. E não adianta comer alimento saudável, porque o que é saudável para o seu biotipo pode ser saudável para o outro. Tem um jeito certo. Então, a gente vai falar de característica nos alimentos. Se você é uma mulher de alimento terra que demora para emagrecer, tá com muita gordura acumulada, tem lentidão, tem pele oleosa, tá com gases, você tá desequilibrada,
Você já tem tanto óleo e tanto peso, que sentido faz você comer comidas de novo oleosas e pesadas? Então, o excesso de carne vermelha ou de carne animal, leite, muito leite, excesso de produtos gordurosos, tudo isso que muitas vezes é saudável para os outros biotipos, para as outras estruturas, pode simplesmente apagar o seu fumo digestivo e deixar o seu metabolismo mais lento ainda. Então, para você vai ser mais ideal uma comidinha mais leve, de fácil digestão, e aí você pode usar algumas especiarias que tornam a combinação dos alimentos muito potente. A gente consegue acelerar o teu metabolismo, fazer com que você queime gordura mais rápido através da sua alimentação, de estratégias na dieta. E é isso que você vai aprender dentro do nosso programa. E por que que exercício em casa traz tanto resultado e muito mais resultado do que a forma tradicional, que é todo mundo fazendo a mesma coisa da forma igual? Porque as pessoas acham que precisam ficar horas treinando e todo mundo fazendo a mesma coisa para ter resultado, que é se matar de treinar, que quanto mais faz, melhor é. E a verdade é que muito tempo de treino é tempo desperdiçado. Você não precisa de tanta dedicação assim no seu treino. São alguns pequenos ajustes no seu estilo de vida que vão potencializar o seu metabolismo. Inclusive, os estudos mostram que treinos mais intensos e curtos dão muito mais resultado em questão de emagrecimento, questão metabólica, eficiência da mitocôndria, enfim, do que treinos longos e exaustivos. As pessoas também pensam que precisam de equipamentos para treinar, que precisam ir para academia. E a verdade é que com o método certo, do jeito certo, com a estrutura certa, você faz tudo na sua casa. Principalmente se você é uma mulher do elemento terra e uma mulher do elemento fogo. Aí mesmo que você tem que fugir de aparelho de academia, você não precisa. Você precisa acelerar o teu metabolismo utilizando grandes grupos musculares, usando o teu peso no teu corpo. É assim que você vai conquistar resultados impressionantes, assim como as alunas que eu tenho te mostrado aqui. Me chamo Pamela, sou de Angra, tenho 31 anos, mãe, autônoma, dona de casa, e vim contar um pouquinho da minha história pra vocês com o programa do exercício em casa. Eu estava acima do peso, eu não gostava de me olhar no espelho, eu não gostava de sair, porque eu não me amava. Então foi que um certo dia eu me olhei e falei, eu vou mudar. E eu não gosto de academia, então eu fui procurar no YouTube e encontrei um AeroHit. E daí eu comecei. Só que eu quis um acompanhamento. Então eu entrei no app e adquiri o programa. Hoje eu tenho uma agenda de treinos, tenho dieta, cardápio, nutricionista. E esse programa simplesmente mudou a minha vida. Através dele, né, eu comecei a me amar, me valorizar. O meu corpo mudou. Comecei com 92 quilos e tô com 67. Além de perder gordura, eu ganhei massa magra. Então se você tá em dúvida, né, em um programa de exercícios, não fica. Entra no programa, entra na EC, porque você não vai se arrepender. Esse programa mudou a minha vida e vai mudar a sua também. E se você é uma mulher do elemento ar e você gostaria de aumentar a sua massa muscular, você consegue tudo na sua casa. A gente consegue usar acessórios, então a gente tem halteres, a gente tem aulas com elásticos, a gente tem aulas com vários acessórios para você fazer na tua casa. E mesmo que você não tenha nenhum acessório, não queira usar o acessório, você tem predominância do elemento ar, também você consegue ganhar massa muscular usando apenas o peso do seu corpo. Uma prova disso são os atletas de calistenia, são as bailarinas, os atletas de artes marciais. A nossa massa muscular, ela é construída sabendo utilizar a força da gravidade e a biomecânica. Um bom professor que entende desses princípios consegue estruturar um treino muito bem feito para você ganhar massa muscular dentro da sua casa, independente do seu biotipo. E é exatamente isso que nossa equipe de profissionais faz na Exercício em Casa para você. Então você já entendeu que fazer um treino da celebridade, da sua cunhada, da sua vizinha, ai, minha vizinha tem um resultado X, eu vou fazer igual, não vai dar muito certo, né? Aliás, você já deve ter tentado nisso e deve ter se frustrado. Se teve a sorte do seu biotipo ser idêntico ao dela e dar tudo certo, beleza, mas muito provavelmente essa chance é só de 30%, né? Então, menino, o que eu quero te mostrar é que você tem um caminho que você não testou ainda. É conhecer o seu biotipo corporal. E é isso que eu vou te oferecer dentro da Exercício em Casa. Nessa oferta, você vai levar o diagnóstico do seu biotipo, o guia do seu biotipo, a dieta para o seu biotipo, o de acesso
a agenda de treinamento da Exercício em Casa, que vai ser feita para você de forma personalizada. Um guia de automassagem, a prática de automassagem também é muito importante para acelerar os teus resultados. O módulo Seca Barriga no aplicativo da Exercício em Casa, com todas as aulas para perder barriga organizadas passo a passo. E para você que assinar hoje até meia-noite, eu vou dar um presente extra. É um segredinho. Você vai ganhar um presente que eu vou revelar para você lá nos grupos, assinando hoje até meia-noite. E para tudo isso, o investimento é apenas 12 parcelas de R$24,90. É muito mais barato do que uma consulta com um terapeuta para diagnosticar o seu biotipo. Se você for selecionar um terapeuta especializado em conhecimento do seu biotipo, que são pouquíssimos no Brasil espalhados por aí, você vai pagar muito mais do que isso. E não vai ter nem seu treino, nem a sua dieta, nem todos esses bônus. Então, aproveite, porque R$24,90 é praticamente de graça, perto do que você está levando e o resultado que você terá. E eu dou a minha palavra. Você vai gostar tanto e vai ter tanto resultado seguindo o que eu estou falando aqui, que eu te dou uma garantia. Se em 7 dias após a tua assinatura, você seguiu, aplicou o que está definido para você ali, que são 20, 30 minutinhos por dia, e nada aconteceu no seu corpo, você não gostou, não te fez bem, enfim, você não teve nenhum resultado, eu devolvo 100% do seu pagamento. 100% do que você pagou, eu devolvo para você. Sem burocracia, sem enrolação, porque eu tenho tanta certeza, eu confio tanto no nosso trabalho, que eu te dou essa garantia sem o menor problema. E agora que eu te apresentei essa oportunidade, você tem 3 opções. Você pode ignorar essa oferta, continuar na mesma, com os mesmos problemas, e na verdade não vai continuar igual, porque só piora. A cada ano que passa, tudo vai piorando. Já te falei que um dos pilares para você manter a sua juventude celular é a atividade física. Se você não faz, você vai perder massa magra, você vai envelhecendo. E envelhecer não é ruguinha. Envelhecer é falta de disposição, engordar bastante, perder osso, osteoporose, diabetes, colesterol alto. Todos esses problemas estão acompanhando você conforme o envelhecimento acontece sedentária. E a barriga aumentando cada vez mais. Cada ano que passa é um número de cálcio maior. Você também pode ter essa opção de você estudar sozinha e descobrir todo esse caminho, desbravar esse mundo, fazer um montão de curso, ler um montão de livro, ler estudo científico. Enfim, tentar fazer tudo isso sozinha, mas a linha do tempo é longa, você vai perder tempo, que é muito investimento, são muitos anos, para você tentar fazer isso sozinha, ainda corre o risco de errar. É muito investimento de tempo, de dinheiro, para que você tenha talvez um resultado. Ou você pode tomar a melhor decisão da sua vida, que é clicar aqui abaixo, fazer agora a tua assinatura e dar o passo que você precisa para conquistar o resultado que você quer. Contar com a minha equipe multidisciplinar e vários profissionais capacitados para te guiar nesse processo passo a passo por apenas R$24 por mês. Então compre agora, o link está aqui nos comentários. Bora então treinar? Vamos rodar o treino. Vem comigo! Alô! Vira a mão para trás. Inspira. Desceu. Lateral. Puxa aqui, ó. Inspira bem fundo. Solta o ar. Muda. Do outro lado. Solta. Voltou. Abraçou. Inspira. Solta. Faz a rotação. Braço pra frente. E agora joga pra trás. Direita. Alonga. Volta. Esquerda. Alonga. Solta. Abraçou de novo. Alonga as costas. Quando eu peço para abraçar, tô pedindo para estabilizar o abdômen. Estabiliza, ó. Já vou achando o time da música, ó. Stopper! Puxa! Só isso, ó. Bem na boa. Essa é um pouquinho mais dançante, ó. Solta! Tudo bem? Quatro! Olha pra mim, Zumbi! E aí? Puxa! Vai! Aero hit, hein?
Vocês dois! Chuta! Respira! Tudo bem? Vamos alongar? Desceu. Abraçou. Direita lá na frente. Alongou. Tem joelho. A mão na coxa. Mura. Ponta do pé pra cima. Apoia o calcanhar no chão. Os dois. Flexionou. Vou estender, ó. Estende. Solta. Não força aqui, ó. Só solta. Três. Dois. Virou. Subiu. Solta. Solta. Trabalho de soltura, ó. E aí? Vamos começar? Vamos começar? Olá! Fui! Sobe! Vem, vem! Vamos lá, vamos lá! E agora? Dois e dois! Dois! Só isso! Um sobe duplo! Um só, chute! Só chutar! Chute! Vai! Põe o braço, ó! E aí? Tudo bem, hein? Você viu que nós já começamos forte já, hein? Já tô pilhado, hein? Três! E você em casa, como é que tá? Vem! Solta um pouquinho mais, ó. Solta. Esse é um pouquinho mais dançante, ó. Só isso, ó. Vai. Solta aqui, ó. Os ombros. Dois. Dois. Só isso, ó. Um braço, ó. Dois e dois. E aí? Vem. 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 Chuta. Só isso. Chuta. Joga o quadril, ó. Quadril. Vai. Olha pra mim, ó. Eu toco o calcanhar. Chuta em diagonal. E aí? Vem. Vem. Olha essa música, ó. Vamos crescendo com a música? Vem comigo. Chuta. E aí? Vamos, vamos. Vamos no duplo? Duplo, duplo! Vem numa palma! E aí? Diminuiu. Ó! Dá uma jogadinha de braço, ó! Sai pro lado, ó! Agora eu mudei, ó. Junto com os dois toquinhos no chão, eu saio de lado, ó. Vem! E aí? Só passa, hein? Aponta? Não assim, ó. Não. Grande. Acelera. Um. Respira. Tudo bem? Parou, ó. E aí? Vamos curtir essa música? Vai! Olha pra mim! Só chuta na frente! Vem! E aí, galera? Vamos! Vamos no duplo! Chuta! Acrescenta o braço! E aí?
Parou. Fase de recuperação. Recupera. Essa foi a fase aquecimento. Já deu pra aquecer? E aí, galera, como é que tá aí? Aqueceu? Vai. Você viu que eu não paro. Não pode parar. O desafio é ir até o final. Não para. Vem. E agora? Joelho. Só isso. Só isso, ó. Joelho. Joelho. Ó. Virei. Só isso. Virei. Parou. Só isso. Resista. E aí? Joelho. Subiu. Esquerda. Só isso. Sobe o joelho, ó. Joelho. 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 Vamos virar pra lá? Virou. Ó o braço. Alonga as costas. Alonga. Três. Dois. Step dance. Vou complementar agora, ó. Olha pra mim, ó. Step. E agora, eu quero um soco pra baixo, ó. Só. Só. Só isso, ó. Um. Vamos complementar? Vamos sair lateral? Só isso, ó. Só isso. Curtinho. Bem curtinho. Bem curtinho, ó. Parou. Isso. Segura. Segura. Retira. Corrida. Só isso, ó. Respiração. Respira. Vamos lá. Não tô escutando, hein? Vai. Três respiração. Bora. Bora. Quatro. Três. Eu dei uma acalmada agora. Parou. Respira. Essa é a fase de recuperação. Então, ó. Dá acalmada. Vamos lá. Você viu? A gente começou intensidade alta e agora eu tô na fase baixa. Então é assim, ó. Só isso. Recupera. Essa fase é recuperação. Por que que eu tenho que recuperar agora, hein? Estômago. Só isso. Vamos combinar? Dois e dois. Dois. Um só. Dois e dois. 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 Eu vi, hein? Você ia parar, hein? Dois, dois. Vai. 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 E aí? Segura. Desceu. Girou. Rotação. Vou começar a subir a intensidade agora. Agora nós vamos para exercício, ó. Aqui, ó. Sobe o joelho. Só isso. Uma elevação. E agora? Vou fazer lateral, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Lateral. Cinco. Alonga o joelho. Seis. Não deixa o calcanhar bater no chão. Não deixa bater no chão. Vem. Um. Dois. Três. Quatro. Não deixa bater. Cinco. Seis. Não desce. Sete. Oito. Corrida. Vai. Volta de novo, ó. Já descansamos. E agora vamos pro treino. Vem. Chuta. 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 Vai. Vai. Dois e dois. Dois. Dois, dois. Vou começar a fazer um combinado agora. Três. Dois. Ele é assim, ó.
Dois e dois. Dois e dois. Corrida. Dois e dois. Dois e dois. Corrida. Combinado, ó. E aí? Chuta! Vocês entenderam o combinado? Um combinado de corrida, joelho, 2-2. Tudo bem? Vamos tentar de novo? 4, 3, 2, chute. Ó, 2-2. Agora eu vou cruzando, ó. Prepara. 4, 3, 2, corrida. Segura. 4, 3, 2, joelho duplo. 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 Aí, segura. Respira. Solta o ar. Abraçou. Dá essa calma. Vamos lá, respiração. Vamos lá, recupera. E aí? Agora abraço. Olha o braço, ó. Não assim. Não, alonga. E parou. Alongou. Desceu. Alongou. Desceu. Alongou. Desceu. Vamos jogar o braço de novo. Alonga. Estende. 4, 3. Os dois. Longa. Vamos subir, vai. Acordou aí? Já tava quase dormindo, hein? Vai. 3. Na frente agora, ó. Joga o braço na frente. Vai. Vamos lá, joga esse braço, ó. Vai. 3, 2, parou. Respira. Recuperação. E aí, como é que foi? Tudo bem? Vamos na fase de recuperação? Essa é a fase mais importante, ó. Respira. Respira. Só que eu não paro. O descanso é ativo, ó. É ativo. Tudo bem? E aí? Vamos de novo? Solta o braço. Vai. Vamos colocar um pouquinho mais de energia? Cadê a energia? Eu quero os dois! Olá! Vai! Vamos, vamos! Chuta na frente! Ó! Vai! Só isso, mão na cintura! Chuta! Dois. Dois. Recupera. Você viu? A gente sobe a intensidade e desce a intensidade. Step down. Desce a intensidade agora. Essa. Fase de recuperação. Ó. Hora da dancinha. Ó! Oh! Solta o corpo! Vem comigo! Ó. Sol! Sol! Dois e dois! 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 Vamos acelerar! Um! Opa! Sai do lado! Quatro! Agora, ó, o braço, ó. E eu jogo o braço pro lado, ó. O braço sai pro lado do quadril, ó. E aí? Ô, abraça. E aí? Tá fácil? Respiração. Solta o ar, respira. Longo. Sol.
Preciso do time. Vamos lá. Abraço. Vai. E aí? Como é que tá? Vira. Só rodar. Vem. Tô na fase de recuperação. Lembra dos dois e dois? Lateral, ó. Dois. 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 Vamos sair? Um. Jura! Sai pro lado, ó. Um. E aí? E vai, joga. Sai com esse corpo pro lado, ó. Vai, três, alonga o braço, ó. Não fica assim, ó. Senão vai parecer o Carlton, lembra o Carlton? Não, joga o braço. Três. Dois. Olha pra mim. Respira. Respira. Fase de recuperação. Respira, ó. Vamos combinar mais exercício agora, ó. E aí? Um. Timing. Vai. Puxa o joelho. Oi. Sete. Seis. Cinco. Sobe o joelho. Quatro. Três. Dois. Salve. E aí? Um. Não é uma polichinela, ó. É um salto. Um salto. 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 Stand up. Quatro. Três. Dois. E aí, acelera. Acelera! Vai. Mão na cintura, ó. Mas é uma aula de aerohit, né? Então é assim, ó. Sai do lado. Parou? Muito bem. Respira. Recupera. Recupera. Três. Vai. Recuperação. Tô na fase de descanso, ó. Só que o meu descanso é ativo. Eu não paro. Tá muito cansado? Tá doendo? Aí para. Ó. Respira. Vou parar agora. Acabou? E aí? Vamos começar a aula? Reta final. Olha pra mim. Rotação. Não para. Já vi que quis fugir, hein? Não pode. Vai. Continua comigo até o final, hein? Não pode. Parou. Vai. E aí? Tem esse tap no chão, ó. Tap. Tap. Só isso, ó. E aí? Fazer uma brincadeira, vai. Acabou. Vai. Reta final. Galera, um minutinho só. Não desiste.
Ainda vamos fazer um gás aí, hein? Olha pra mim. Dois, um. Abraço. Diminui. Olha o pulmão, ó. De novo, ó. Solta. Parou. Respira. Solta. Três, dois, um, alonga. Desce. Joga o braço lá atrás. Três, dois, um. Respira. Respira. Passa. Respira. Só mais um. Fechou. Alonga. Desce. Sol. Sol. E aí? Beleza, galera? E aí, menina? Sentiu o coração acelerar? Sentiu ali o corpo já mexendo? Agora nós vamos para a nossa segunda parte do treino, que é mais curtinha, mais objetiva, para trabalhar bem a barriga. Vem comigo. E antes das pranchas, que hoje é prancha, a gente vai trabalhar o aquecimento do corpo, das articulações. Então eu quero, ó, que você leve o seu cotovelo aqui num círculo, ó. Desenhe um círculo. Usa também sua respiração. A gente vai usar bastante ombro, viu? Tem gente que nem imagina, mas fazer pranchas trabalha o corpo inteiro e seu braço também vai ficar definido. Muda o sentido agora, ó. Faz pro outro lado. Aê. Agora braço pra frente, ó. Quero você mexendo bastante o braço aqui, ó. Lá na frente. Tem bastante esse ombro. Faz intenção, ó. Como se você estivesse empurrando lá pra frente. E agora, a gente vai encostar o cotovelo esquerdo no joelho direito aqui, ó. Tá? Encosta. E um outro movimento bem bacana pra aquecer também é como se a gente fosse alcançar alguma coisa lá na frente, ó. Puxa. Pode dobrar um pouquinho o tronco, ó, e vai puxar. Usa o punho, só que vai aquecer toda a sua cintura escapular aqui, ó, suas costas e seu tronco. Sempre, ó, no sentido oposto. E agora tentar ela pegar ela no chão. Pega e volta. Pega e volta. O mais longe que você alcançar, ó. Pode dobrar um pouquinho o joelho. Abre bem as costas aqui, ó. E mais um pouquinho. E a última. Então agora, nosso desafio. Pega um colchonete, pega uma almofada para você proteger a lateral. Vou te dar duas opções. Para você que está começando agora, que nunca fez prancha. E para você que já treina e quer um desafio a mais. Então é o seguinte, ó. O que a gente vai fazer? Prancha lateral. Você vai deitar. Tem muita gente que tem dificuldade de fazer essa prancha, porque ela é diferente, mas com jeitinho a gente chega lá. Então, pra você que tá começando agora, esse é o posicionamento pra todo mundo. Tá começando agora, a perna de baixo dobra, deixa alinhado com o quadril, a de cima passa aqui por cima e você se estende o tronco e mantém. Beleza? E pra você que já treina, a perna de cima vai à frente, a perna de trás vai atrás. E aí você se estende o tronco e permanece, beleza? Agora são 30 segundos do lado direito, depois 30 segundos do lado esquerdo. Bora começar? Tá pronto aí? Então, ó, liga o relógio, vamos lá. Essa prancha eu acho mais difícil que a ventral. E aí você vai me dizer o que você acha no final. E lembra, isso é um desafio, você não é obrigado a ficar o tempo todo, mas você é obrigado a dar o seu melhor. Então, se você perceber que tá difícil, você interrompe
e vai evoluindo conforme a sua prática, tá? Agora, o outro lado. Então, lembra dos apoios. Você que tá começando agora, ó, cotovelo embaixo do ombro, dobra a perna da frente e a outra. Se não, se já está fazendo, vamos lá. Lembra da sua cabeça, não deixa a cabeça cair. Suspende. A sua coluna, ó, ela tem um alinhamento, então não pode deixar cair, não. Você vai sentir aqui, ó, essa parte interna. Pode colocar a mão no seu abdômen, mas não é pra apoiar. Só pra estabilizar a sua mão mesmo. Segura! Aê! Agora, outro lado de novo e como sempre no finalzinho do treino, eu gosto de puxar o seu melhor. Vamos lá? De novo. Perna na frente, a outra atrás. Suspende e segura. Vai. Vamos lá. Mentalizando sempre o seu objetivo, sempre. Porque cada plantinha, cada sementinha que você plantar, você vai colher um dia, viu? Vai. Suspende. Empurra o chão do seu braço. Se estiver difícil, coloca o joelho no chão. Mas tenta permanecer. Suspende. Vai. O outro lado agora. Perna na frente, perna atrás. Descansa. E ó. Acabando o nosso intervalo. Depois eu quero o seu comentário aqui na descrição do vídeo. O que você tá sentindo, hein? Suspende e vai. Vai tremer tudo, é normal, tá? Vai tremer. Vai balançar. Isso é a fibra do seu músculo sendo fortalecida. É isso que vai combater a flacidez. Vamos lá. Empurra o chão. Amanhã vai ser um treino diferente, viu? A gente vai descansar o ombro e vai trabalhar outra parte do abdômen. Segura! Acabou! E aí, menina, como é que foi esse treino? Depois você comenta aqui para mim que eu quero ler seus comentários. E que alegria ter a sua presença nesses 4 dias de desafio. A gente se dedicou muito para construir esse conteúdo para você. Esse conteúdo foi adquirido ao longo de muitos anos, então é muita informação para te passar em tão pouco tempo. Eu espero mesmo que você tenha absorvido, que isso possa ter transformado a sua vida de forma positiva. E eu fico muito realizada junto com vocês, os comentários são maravilhosos, a energia de vocês é maravilhosa. E a presença de vocês aqui faz parte do meu propósito de vida, que é ajudar mulheres a se sentirem mais felizes e mais satisfeitas consigo mesmas. Então eu quero te agradecer pela sua presença. Estamos aqui finalizando o nosso 4º dia de desafio e eu quero dizer que a oferta do exercício em casa ainda está valendo. Clica aqui na descrição do vídeo, faz a sua matrícula, porque você não vai mais ver essa oferta desse jeitinho que ela está aqui. Você vai levar 1 ano de programa da Exercício em Casa, com mais de 300 treinos, agenda personalizada para você, o guia do biotipo, o diagnóstico do biotipo, o guia de automassagem, o módulo Seca Barriga dentro do aplicativo, tudo isso por apenas 12 parcelas de R$24,90. Então é só clicar aqui e eu te espero na turma de alunas. Um beijo.